ouvi os tiros, mas... O que aconteceu? Os vagalumes. Vai acontecer a mesma coisa com a gente se não sairmos da rua. Você é o profissional. Só tô seguindo você. Atenção! Abrigar ou ajudar criminosos procurados é passível de pena de morte. Não se arrisque. Informe qualquer atividade suspeita imediatamente. Aqui embaixo. Rápido. Tô indo. Qualquer atividade suspeita imediatamente. Aonde estamos indo? Lá em cima. Isso vai nos levar ao túnel do norte. Como vamos chegar até lá? Me dá um tempo. Esse túnel, você usa para contrabandear coisas? É. Coisas ilegais? Às vezes. Você já contrabandeou uma criança? Não, é a primeira vez. E qual é a sua relação com a Marlene? Não sei. Ela é minha amiga, eu acho. Sua amiga, né? Você é amiga da líder dos vagalumes. Quantos anos você tem? 12? Ela conhecia a minha mãe e tá me procurando. E eu tenho 14 anos, não que isso importe. E onde estão seus pais? Onde estão os pais de todos? Eles se foram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficar na escola, você decidiu fugir e juntar seus vagalumes, é isso? Olha, eu não posso contar porque você está me levando, se é isso que você quer saber. Quer saber qual é a melhor parte do meu trabalho? Não preciso saber por quê. Para dizer a verdade, eu não estou nem aí para você. Que ótimo. Legal.
É aqui. O que tá fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio está quebrado. Você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. É, eu também. Sabe, eu nunca estive tão perto. Do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior lá. Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tenho soldados em toda parte. Como está a Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Quero. Vamos lá. Não acha estranho nos mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens. Não dava para escolher. É, espero que tenha alguém vivo para nos pagar. Alguém vai estar lá. Ela disse que tem os vagalumes que vieram de outra cidade. A garota deve ser importante. Qual é o problema, hein? Você é filha de algum figurão, por acaso? Algo assim. Quanto tempo vai demorar isso? Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Ellie, quando a gente sair, você tem que nos obedecer e ficar perto de nós. É claro. Sobe e vê se o perigo passou. Espere, tem uma patrulha na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garota. Toma cuidado. Essa chuva não vai nos ajudar. Minha nossa! Eu tô do lado de fora mesmo.
Por aqui. Não passa nenhuma notícia. Rápido. Virem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. Certo. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar 3 vagabundos. Entendido. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é ETA? Alguns minutos. Desculpa! Droga! Pensei que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Ah, merda. Olha. A Marlene armou pra gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Eu posso explicar? É melhor explicar rápido. Olha isso. Não importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Por que ela armaria pra vocês? Corre! Vai! Anda! Vamos! Soldados, vem ali. Vejo eles, vejo eles. Eles devem ter passado. Verifiquem os buracos. Eu não vejo nada aqui. Tem certeza que eles vieram por ali? Não deixem eles verem vocês. Vai, garoto. Segue o Joel. Thank you.
vendo algo? Nada por aqui. Como tá lá na frente? Até agora tudo bem. Ok. Estou ouvindo eles. Onde devia ter pagado alguns homens nossos? Minha vez ter esses malditos vagalumes convidando. Já vamos acabar. Espera. Merda, abaixa-se. Vai, vai. Danos, deixa os instaladores pegá-los. Podemos passar por aqui. Se abaixe. Tem vários deles por aqui. Como vamos passar por eles? Ainda não nos viram. Vamos dar a volta. Como estão as coisas? Distrair ele. Tá bem. Tô vendo luzes. Merda. Cara, muito perto, droga. Lá em cima. Tudo bem. Ah.
Vocês vão seguir até aqui? Não vamos ficar para descobrir. Vamos esperar a outra. Fica aí. Fica quieta. Essa foi por pouco, Tess. É melhor você valer a pena. Tess, você sabe para que lado? Ah, tá tão diferente. Espera. Vamos ver para onde isso vai. Acho que deu certo. Fica perto. Pelo menos saímos da chuva. Como estão as coisas? Acho que podemos passar por aqui. Que merda! Mais soldados! O alvo ainda está solto, senhor! Interrompa a perseguição e volte para o setor 11! Acho que não nos veem. Entendido. Em seus veículos! Fiquem nas sombras. Estamos seguros? Não. Ainda estão aqui. Olha, para um pouco para respirar. Joel, vê se tem algo aqui para a gente usar. Claro, chefe. Tess, por aqui, por esse cano. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, Ellie. Tá. Oh, espere. Reúnam-se! Eles estão nos chamando! Vamos voltar para a parede! Ouviu o cara? Carrega! Vamos lá! Vamos! Beleza, já foram. Então, qual era o plano? Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura. É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave para descobrir a vacina. Ah, caramba! Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente tá fazendo aqui? E se for verdade? Eu já sei.
Por aqui. Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Esperamos. Nossa! É assim que esses prédios são de perto? Eles são tão altos. Então, o que aconteceu aqui? Eles bombardearam as áreas ao redor das zonas de quarentena para matar o maior número possível de infectados. Funcionou. Por um tempo. Jessica, você ouviu isso? Ouvi. Mas parece que veio de longe. Merda. E estão seguros? Por enquanto. Droga, é um buraco tanto. Lá está o prédio do Congresso. É. Temos que contornar essa bagunça. Esse é o centro da cidade? Era. Agora é um deserto gigante. Por aqui. Encontrou alguma coisa aí? Não. Procure mais. Fique perto dela agora. Eita! Tô indo. Ele foi esquartejado. É. O cadáver é fresco. Isso é ruim? É, pode ser. Vamos sair daqui. Ah, mais um. Merda! Estalador. Droga. Nossa.
É o resultado de anos de infecção. Então eles são... cegos? Por aí. Eles enxergam pelo som. Como morcegos? Como morcegos. Se ouvir um estalo, se esconde. É assim que acham você. Parece que o prédio inteiro vai cair. Pela cabeça. Me ajude aqui. Vamos procurar suprimentos. Merda! Ah, isso foi intenso.